queria ver um cachorro de madame daqueles que andam na bolsa. Igual o da Paris Hilton. Eu sei, é um daqueles cachorros sem pelo. É, boa. A gente não estaria onde chegamos sem as pessoas que se voluntariam pra ajudar a gente. Às vezes são completos desconhecidos, mas hoje é o meu amigo Kuz. Ele faz videografia e se ofereceu pra ajudar de graça. Eu comecei a ensinar o Outlaw a me trazer cerveja. Ele podia pegar e trazer uma pra mim. E a gente usa na gravação. Um dos produtos que vamos anunciar é uma cerveja pra cães não alcoólica com sabor de carne. E de acordo com todos os cães que provaram, é deliciosa. É um dos nossos produtos mais populares. Vai fazer ele pegar a própria cerveja e trazer pra você no comercial? Ou pro Marcel. Vai ser muito legal. Ele pode legal. Pedir pro Marcel abrir a cerveja. Pensamos que seria legal se treinássemos o Outlaw, o cachorro do Marcel, pra pegar uma das garrafas plásticas de cerveja e trouxesse pra ele pedindo pra abrir. Vem cá, consegue pegar? Consegue? Pega. Boa! A primeira etapa do treinamento foi... meio confusa. Não, pega! Pega! Não, não! Não! Outlaw! Outlaw! Ai, não! Ele quer assassinar a cerveja! O que tá fazendo? Eu peguei o Outlaw em Austin, Texas, e eu tô com ele desde então. E já faz uns 7 anos. Mas, recentemente, eu notei que ele tá muito teimoso. E eu não entendo muito bem o motivo disso. Eu só espero que algum dia ele pare de fazer isso e volte a me obedecer. Calma, olha pra mim. Calma. Muito bem. Viu? É por isso que eu precisava dele aqui. Opa! O que nós queremos é complexo. E eu tentei quebrar em etapas menores pra ficar mais fácil pra ele entender. Ei! Senta, espera. Calma. Olha pra mim. Começa assim. Isso vai levar um pouco mais de tempo. Olha pra mim. Vem cá. Calma. Vem cá. Aqui. Calma, espera. Espera. Calma. Isso. Pega. Pega. Bom garoto. Quando ele pegou a garrafa sob o meu comando, eu dei um biscoito pra ele. Aí depois disso, eu fiz que ele a trouxesse até mim e dei outro biscoito. E quando ele começou a completar as etapas, com mais consistência, eu comecei a dizer: ei, traz a garrafa! E ele já sabia que ia ganhar um biscoito. É, assim traz. Ele vai pegar. Outlaw, traz! Traz! Deixa eu ver. Me dá. Muito bem. É! Muito, muito bem. Bom! O Marcel leva mais jeito com o Outlaw e eu deixei o treino com ele enquanto eu filmava tudo. Vem, garoto, dá um abraço. Calma, calma. Sem puxar, isso aqui é uma estrada. O Marcel já trabalhou com muitos cães. O Outlaw tava perfeitamente treinado quando eles andavam de trem pra gravar. Mas agora tá um pouco enferrujado. Eu vou ver se eu consigo fazer ele prestar atenção em mim. Eu sou muito conivente e mimo os meus cachorros muito mais que o Marcel. Oi? E os meus cachorros são muito mais mimados que os dele. Vem cá, vem aqui. Comigo, junto, junto. Muito bem. Vem, aqui. Não, não, senhor. Não, Outlaw, não se atreva. Vem cá. Treinar o Outlaw em uma semana foi difícil. Ainda mais difícil do que eu imaginava. Acho que vamos ter que ver o que acontece. Eu só vou erguer essa vara e pedir pra ele pegar a cerveja, tá bom? Tá bem. Tá. Eu não vou aparecer na cena, tá? Deita. Não, você tá fora. Deita. Muito bem. Calma. Pega a cerveja. Pega. Ei, é por aqui. Solta. Bobão. Solta. Não, é aqui. Não. Para. Só hoje eu percebi uma coisa. Ficou muito claro pra mim que o problema do Outlaw é a Maraia. Ai, ai, ai. Desde que a Maraia e eu começamos a morar juntos, todo o trabalho com o Outlaw, todo o treino que eu fiz com ele foi inútil. Foi tudo por água abaixo. Traz pra mim. Pega pra mim. Daqui, daqui. Outlaw, vem cá. Aqui, aqui. De novo. Não. Deixa aqui, o que foi? Quer biscoito? Ai. Ai, que desastre. Ah, essa não. Parecia que a gente não ia conseguir que o Outlaw fizesse o truque todo de uma só vez. Mas se a gente conseguisse filmá-lo fazendo algumas partes, a gente podia editar. Espera. O pessoal vai achar que tem alguma droga nessa bebida. Pronto. Não foi tão fácil quanto eu e o Marcel queríamos, mas conseguimos fazer algumas coisas com as imagens. Isso. Obrigada, meu amor. Cachorro mau.
Se o Outlaw algum dia vai voltar a ser bem treinado, acho melhor não contar com isso. Aprendeu a lição?